Fala galera do YouTube, estamos aqui no canal Live Biomarks, eu que vos falo, e vim trazer aqui, não é novidade, mas é novidade na PSN, quem é assinante da Plus tem acesso gratuito. Eu baixei o meu, né, uma conta aqui de um amigo meu, FB Games, que me emprestou, né, ainda não assinei a minha, né, eu tenho vários jogos também da Plus. Mas antes de eu começar a falar sobre esse joguinho que tá muito bonitinho, muito legal, que lembra um outro jogo que eu vou falar, se inscreve no canal, ative o sininho barulhento para receber notificação e comente o que você achou para me poder estar respondendo, dando coração. E também inscreva-se no canal se você não é inscrito, mas se não gostar também deixa o dislike, que também me ajuda da mesma maneira. Assiste os anúncios, que ajuda muito, que se puder clicar no anúncio lá e visitar o anunciante, agradeço. Agradecer também meu shop MK Game, que está patrocinando o meu canal, mandando jogos aí para mim, tá mostrando para vocês. Mas esse jogo não foi ele que enviou, esse jogo eu baixei da Plus. E o próximo vídeo vou trazer sobre Sombras de Guerra. Eu tenho Sombras de Modô, Sombras de Guerra, que também está gratuito na PSN Plus. Lembrando que quem comprar o PlayStation 5 e for assinante da Plus, vai ter jogos gratuitos lá para você baixar do Play 4 para você estar jogando. Beleza, pessoal? Qualquer dúvida, me chama no Instagram, nas minhas redes sociais. Beleza? Vamos lá para gameplay. Vamos lá. É Hollow Knight, né? E quem assiste anime sabe o que significa Hollow. Hollow significa morte, significa demônio, depende da tradução, né? Knight, cavaleiro, né? Então nada mais que o nosso cavaleirinho da morte. Ele vai explorando os mapas. O mapa ele lembra muito um jogo que eu jogo, que é o Bloodstained, Castlevania, quem lembra aí do Alucard, né? Tem um estilo de mapa, a navegação, o sistema é bem parecido, não estou falando que é igual, ok? Então a parte gráfica é muito bonitinho, tá um desenho aí, um anime, mais ou menos um desenho animado mesmo, né? Um gráfico de CG, chama, né? E o que poderia colocar para melhorar no game, a minha opinião, é que poderia ter mais armas. Não sei se tem, porque eu não usei o game, eu joguei uma hora e meia de game só. Isso aqui é só pra falar pra vocês que o jogo vale a pena baixar por ser de graça. Ele não é tão grande, acho que ele é 12 GB, 10 GB, se eu não me engano. Tá bom? Então vale a pena baixar por ser de graça. Então é um jogo bacana, né? Estilo aí Castlevania. Você vai matando os bosses, vai adquirindo os poderes. É muito bacana, muito legal. Tá todo legendado em português. Você pega a chave para abrir portas e tem baú para você explorar, né? Dá pra você farmar muito dinheiro. Quando você morre, você perde tudo e a sua sombra fica lá. Isso lembra muito Dark Souls, Bloodborne. Quem jogou sabe o que eu tô falando, né? Que é o sistema da From Software, né? Da saga Souls-like. E, cara, eu me surpreendeu esse game, cara. Me surpreendeu. Você acha passagem secreta, você compra o mapa, compra algumas magias, compra algumas coisas, alguns itens que é muito importante. Que nem eu comprei a bússolazinha. Você começa a se identificar no mapa, porque o mapa não dá pra saber onde você tá no começo. É muito estranho. É mó complicado, então isso faz um jogo virar um pouco RPG, né? Então é um jogo de aventura RPG, porque não dizer assim. Você vai matando os bichinhos voltam, toda vez que você vai na tela e volta, por isso que dá pra farmar bastante moeda. Então não se preocupe com isso. A trilha sonora é bem sinistra, né? Tem um tom bem dark, porque estão falando de rolo, de morte, né? Então, né? O combate dos bosses. Você tem que ter o padrão de poder tá pulando, esquivando, não tem como você defender. Então você tem que prestar muita atenção, tem que estar muito atento a cada boss que você enfrentar. Eu falando agora, acabou de instalar o Terra-média Sombras de Guerra, né? Acabou de instalar. Então, pessoal, o jogo tá muito legal, cara, muito bacana. Minha mãe deu uma olhadinha nele, também gostou pra caramba. Meu sobrinho ficou doidinho pra jogar. Eu recomendo até pra criança, né? Embora seja difícil, né? Mas ele não tem violência, não tem sangue, não tem coisa do gênero, né? Então dá pra criança, dá pro teu filho jogar sim, por que não? Né? Lógico que se a criança tiver entre 10 anos acima, ela vai entender melhor o sistema, né? Mas se teu filho for jogar, jogue com ele, né? Dá pra se divertir aí, tranquilamente, né? Pra poder não deixar ele ocioso, né? Então, pessoal, cara, o jogo é muito legal, muito bacana, não tenho que falar dele. Cara, não tive bug nenhum com ele, não tive lag, crashada, não tive nada. O jogo flui legal a gameplay, cara. Até o load dele é rápido, não é tão demorado. Você conversa com vários NPCs, né?
e você compra os itens, né? Eu já falei, compra mapa também, tudo com NPC. Eles conversam e pior que é tudo dublado, né? Aí o boss, foi o mais chato que eu enfrentei de todo o game, cara. Essa boss, que é essa menininha aí, que é um Hollow, tem uma lança, né? Ela é chata pra caramba. Morri umas três vezes nela, cara. Morri três vezes nela. Até que eu passei e consegui e peguei um poder. Você pega o. Ah, eu vou ter que dar um spoiler. Você pega o pulo, como se fosse um pulo duplo. Por isso que lembra muito Castlevania e muito Bloodstained, né? Ritual of the Night. Né? Que eu tenho também. Esse jogo também é legal, né? Zerei, mas não platinei. E esse game aqui eu vou jogar mais. Vou jogar, gostei, me chamou a atenção. Então, não vou trazer em live, vou jogar em off. Pode ser que eu traga em live. Pode, deixa no comentário se você quer que eu traga em live. Né? Que eu tô fazendo Assassin's Creed Valhalla, né? E é um jogo muito grande, vai demorar de fazer a análise dele, porque eu preciso entender muita coisa. Ele é muito difícil, questão não de batalha, mas é questão de você ter que ter o poder certo, né? Mas, cara, Hollow Knight, vale a pena baixar? Vale a pena baixar. De graça? Cara, nem gesso na testa. Então, deixa aquele like que ajuda o meu trabalho, né? Comente, sem spam, cuidado com spam. E, cara, jogue o jogo. Junte bastante moeda para poder comprar os itens. Tem muito item que você vai comprar, você não vai ganhar. Tem que comprar, não tem jeito. Aí você vai ter que farmar. É um pouquinho chato. É. Quando você aperta o bolinha, você tá vendo umas vidas ali? São cinco, né? Parece um ZTzinho, né? Então vai enchendo aquele ali, ó. O tua máscara do Hollow vai enchendo. E você segura a bolinha, você vai sugando aquele espírito, a alma, né, que você coleta quando você bate nos monstros, né? E você recupera a sua vida. Só que dependendo do boss, ele não deixa. É o caso desse boss aí, não deixa. Por isso que eu até fiz questão de gravar esse boss aí, que é o mais difícil do jogo. E você também, que você pode fazer? Você aperta a bolinha, você dá tipo um Hadouken, muito legal também. E consome bastante espírito seu, bastante alma. Mas tira bom dano dos boss. E às vezes algum mini boss você mata de primeiro, ou às vezes mata de segunda. E claro que vai ganhar mais skills, né? Aí você ganha um pulo duplo, você vai dar pra explorar o mapa que ficou pra trás, porque tem lugar do mapa que não é acessível. Então por isso que eu falo que quem jogou Castlevania Bloodstained vai entender que eu tô falando a mecânica e o estilo de jogo, de gameplay, tá? E isso aí que é legal. Eu creio que eu não consegui ainda nadar na água, entrar na água. Eu creio que deve ganhar alguma habilidade de algum boss para poder você entrar na água ou comprar. Eu reparei que tem que ter uma chave. Eu tenho que ter 950 de moedinha para poder comprar. E eu tô com 847 para poder comprar uma chave lá, que tem uma porta lá que sobe com essa chave. Vou ter que voltar lá bem no começo do mapa. Isso é bacana. É um pouco chato, porque você tem que voltar no mapa toda hora, cara. Mas é que eu falo, quem jogou Castlevania Bloodstained, quem gosta desse estilo, né? Então aí, ó, manto de asa da mariposa. É que eu falei, é o pulo duplo. Você aperta o R2 e você pode pular. Na verdade, não chega a ser um pulo duplo, né? Chega um dash, né? Você pula e aperta o R2 para deslizar, para poder alcançar uma área maior, né? Tem lugares aqui, como eu falei, no mapa que você não consegue acessar. E o que eu posso dizer mais do jogo? Opção, não tem muita opção para você mexer. Não tem muita opção. O controle responde muito rápido, muito legal. Ele é muito maleável, o seu personagem. Se você não tiver cuidado, você erra muito no pulo, né? Tem que ter muito cuidado. Você vai na lógica, é muito sensível, né? Tem que treinar bastante jogar. Você vai jogando, você vai pegar a manha legal dele. Tá bom, pessoal? E é isso aí. Deixa nos comentários o que você achou. Deixa aquele like. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Ativa o sino barulhento para receber notificação. E o link da descrição tá aí a loja Meu Shop MK Game, que é o parceiro aí, amigo meu, né? O Maicon. Se puder se inscrever também no canal dele aí também. Também agradecer todos os membros do canal, todos os novos inscritos, todos os inscritos antigos. Agradecer o GH do NoPlay, tem a Kaline Irelia, que perdeu o canal e recuperou aí, criando um outro aí, tá bombando no Among Us. E se você puder fazer visita lá e no canal deles, Game House Baixinho. Tem muitos amigos aqui no, no, na plataforma, né? E o Detano Adan, né? O Edu Barros, Fábio ZF, que adoeceu, também mandar um abraço para ele lá. Cara, Soldado Kaká,
Patti Ruiva, Evelyn Gamer 33. Tem muitos amigos aqui que me apoiam, muitos também que não vieram mais aqui por algum motivo, né? Eu também tô com dificuldade, estou sem celular, mas que vocês possam valorizar o trabalho de cada um. E é isso aí, cara. Eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar um restinho de gameplay para vocês curtirem. E que Deus abençoe a todos. Valeu. Falou. Mana Matu Churo Namen.